Oi, meu nome é Moco. E se você já sabe meu nome, ou você é um hacker, ou tá tentando me encontrar. Recentemente, os Mambas sofreram um ataque surpresa e me pediram ajuda pra investigar esse cara. Orion, você deveria... Orion. Os Mambas me deram uma espada feita com uma tecnologia estranha. Mas antes de enviar um laboratório, eu preciso hackear o satélite da Horizontes pra descobrir qual é a dele. Talvez seja ele. No que você se meteu, Orion? Mas o que é isso? Vou avisar uma vez só. Pare de me perseguir.